Hoje vai ser quem faz o slime melhor. É Gabriel e Juan. E Lara e Gui. Vamos começar. Primeiro coloca o quê? A cola. A cola. Deixa eu Gui colocar logo. Tá bom? Bota aqui agora. Agora é a tinta. Deixa eu ver. Coloque. Parecendo um ovo. Aí depois a espuma. Agora mexe, não? Mexe. Devagar, assim. Vai. Agora é Mexendo. Agora é a espuma. pediu.